Olá, olá, minha gente. Eu me encontro aqui no Britânico Automóvel Clube, aqui no terceiro andar. Sempre bom ver aqui, ver, lembrar os bons tempos, né? O que já rolou aqui historicamente. Enfim, é um marco na história, mas continua cada vez mais sendo carimbado. Hoje, a homenagem aqui vem do Jorge Berg, que é desembargador federal do trabalho, né? E demais colegas que fazem uma homenagem ao presidente do Tribunal do Trabalho, que é o desembargador José Murilo de Moraes aqui. Bem, aqui, pelo que eu estou vendo, uns minutos acabamos de chegar, é uma confraternização de poderes, de amigos, né? Mas com sentido. O homem merece, não é isso? Com certeza. Ô, meu amigo Paulo, bom dia, telespectadores da Band. Realmente o nosso presidente hoje é uma pessoa compromissada, acima de tudo, de trazer paz nesse Brasil tão conturbado. E o presidente de um tribunal, principalmente federal, com a nossa proporção, que tem um orçamento, para quem não conhece, terceiro maior de Minas Gerais, Você vê como que a gente lida com responsabilidade, precisa ter essa noção de paz acima de tudo. E com o norte, né? Com o norte em prol total, da conciliação aí, né? O norte da conciliação, o doutor Zé Murilo, ele consegue trazer acima de tudo a confiança. Confiança no jurisdicionado e confiança para os seus colegas magistrados em julgar. Isso é uma das grandes responsabilidades de um presidente. Bem, esse foi o motivo, exatamente. Com certeza foi esse o motivo. E os colegas e amigos. Amigos que são cônsul, né, do corpo consular, amigos da área empresarial, da área do trabalho, de sindicatos. Então foi um conjunto que está homenageando aqui hoje, merecidamente. Independente do dia de hoje, vale lembrar que você faz parte da diretoria, tem o Albertinho Ramos ali também como co-anfitrião, recebendo aqui também. Mas aqui, situando o telespectador, aqui é uma confraria quase, né? Aqui tem almoço, aqui funciona sempre, almoço sempre, aqui funciona uma confraria, né? Aliás, uma não, várias. Inclusive o Clube do Rotary, que funciona aqui no Automóvel Clube. Então tem esse charme sempre galante para nossa arquitetura terra, maravilhosa aqui. Sempre. Amém. Okay. E com a sua presença sempre também, né, Paulo? Obrigado. Enobrecendo a nós todos. Salve Juiz de Fora, não. Cidade Natal mesmo é próxima. Ah, não. A minha é Juiz de Fora. A minha terra natal é Juiz de Fora. Salve. Do nosso presidente é Campos Gerais. Campos Gerais. E você, seu pai, sempre foi uma figura maravilhosa lá em Juiz de Fora. Você sabe disso. Juiz de Fora faz parte da grande Bárbara Sena. Isso mesmo. Um abraço, querido. Um abraço, obrigado, irmão. Até já. Bem, um grande homenageado desse almoço, Zé Murilo, que vem de Campos das Gerais, não é isso? Campos Gerais. De Campos das Gerais para o mundo, subindo aqui ao topo do terceiro andar aqui do automóvel. Aqui não é qualquer um, não, né? Ainda bem. E sobe com a bandeira do Atlético também, é verdade? Com a bandeira do Atlético, claro, o atleticano sempre, desde sempre. Mas como é que você vê essa homenagem dos amigos aí? Ah, muito bacana, entendeu? Eu não esperava, para mim foi uma surpresa, muito agradável. Moro aqui em Belo Horizonte já há mais de 50 anos, a minha família toda foi criada aqui, minhas filhas, netos, mas foi uma surpresa muito agradável. Atualmente eu sou presidente do tribunal, mas não é por isso, essa homenagem não é pelo fato de ser o presidente do tribunal. Realmente é por fato das amizades que a gente tem feito aqui, isso é muito bacana e muito bom a gente conviver com essas pessoas aí que reconhecem o trabalho. A gente reconhece também o ser humano, né? A ordem do dia hoje de vocês, dentro desse contexto, desse Brasil novo, apesar dos vírus, apesar dos confrontos de poderes, o que você diria, que palavra você diria aí ao nosso telespectador? Olha, é de esperança. A gente tem que ter esperança, né? Esperança sempre, otimismo sempre. E como administrador público, eu acho que a gente tem que pensar sempre no bem do público, bem público, e economizar, pensar naquilo que a gente tem que fazer, e poder fazer com orçamento mais restrito, mas fazer com orçamento mais restrito, fazer aquilo que a gente pode fazer. Você tem uma deficiência de pessoal hoje que não está tendo concurso e tal, mas a gente tem que aprender a lidar hoje com essas ferramentas que a gente tem, lidar com menos gente. Você tem que fazer o melhor com o que você tem. Entendeu? Conciliação na ordem do dia, cada vez mais. Conciliação sempre. Justa, justiça. Sempre está a gente correndo atrás, a Justiça do Trabalho está muito preocupada com isso. Nós temos duas centrais
de conciliação, primeiro grau, segundo grau, que estão funcionando a todo vapor, entendeu? Informatização gente, junto? Tudo informatizado, todas as varas do estado todinha estão informatizadas, entendeu? E os servidores hoje estão todos plenamente aptos com essa informatização e está funcionando muito bem. A justiça está funcionando muito bem. Precisa de um pulso forte, que às vezes tem umas falhas daqui e dali, mas com um pulso forte a gente consegue, entendeu? Parabéns para você aí. Eu agradeço. Não dá Band aí. Um prazer e agradeço. Senador, em tempos conturbados da política, da saúde, né, sobretudo hoje, mas a gente vê aqui no terceiro andar do Automóvel Clube uma confraternização de poderes, né, pelo menos um clima ameno aqui e um grande homenageado, né, que é um símbolo aí também, um norte para todos nós desse momento conturbado. Né? Paz aí no cenário? É o que nós desejamos sempre, né, meu caro Paulo? Paz é uma palavra muito importante, que eu luto muito por ela. Nós temos hoje um movimento muito difícil na saúde, devemos todos ter muita atenção e seguimos as orientações do Ministério da Saúde em termos em relação à pandemia de coronavírus. Ao mesmo tempo, ambiente também agitado na política, na economia, infelizmente, mas nesse meio tempo temos também momentos como esse, momentos de relaxamento, de paz, de convívio dos amigos e de uma justa homenagem ao presidente do nosso Tribunal Regional do Trabalho, que merece muito, porque conduz com muito brilho aquele importante sodalício. Senador, o que falta para o Legislativo entrar em harmonia com o Executivo? Falta boa vontade, falta o quê? O espírito. Na realidade, se você levantar na história do Brasil, esses conflitos são normais. O que tem de haver, de fato, é uma maior convergência. Você conhece meu estilo, eu sou muito sereno, eu sou pela convergência, pelo bom senso, pelo equilíbrio. E hoje no Brasil, em todos os lugares, o que está havendo, infelizmente, na minha opinião, é o radicalismo. Temos de superar o radicalismo para ter a convergência, aí o Brasil avançará. Prazer, Vila. Grande abraço. Um abraço para você. Fabinho Liderança, o nome é esse mesmo? Patenteou já o nome, não? A patente é sua, Paulo, você que manda. Olha aqui, quem manda hoje é exatamente o espírito de confraternização. Eu acho que é o que paira aqui e é uma bandeira que você, representando aqui o Legislativo Federal, obviamente estende com muita alegria, espantando inclusive os vírus, né, prováveis que se aproximem por aí. Não, é isso mesmo, a confraternização é tudo, a solidariedade ainda, né? Então acho que é isso que a gente precisa no nosso país, a gente precisa de pessoas para confraternizarem e, sobretudo, para se unirem. O momento é de união, o momento é de crise, mas é a crise que a gente vai passar por ela. É uma crise do coronavírus, é uma crise econômica, mas também é uma oportunidade que nós temos de unificar o país para que juntos possamos crescer e possamos confraternizar mais com todos os brasileiros. Isso vale para o Legislativo, nesse confronto com o Executivo? Eu acho que não deve haver confronto. Eu, por exemplo, desde o início eu me coloquei contrário ao PLN, eu acho que os recursos têm que ficar com o Executivo é que tem que ficar com... não existe esse tipo de confronto para mim. Eu penso isso, a gente tem que ter responsabilidade nesse momento. E a responsabilidade cabe a todos nós. Prazerão, prazer em vê-lo. Paulo Henrique, você, independente de empresário, diga PHV, público e notório, você também aqui no Automóvel Clube, como ex-presidente, né? Mas é uma casa que acolhe exatamente todos os ecos, todas as tendências, né? E hoje a gente está vendo aqui exatamente esse espírito, né? Eu acho que isso aí que o Brasil está precisando, né? Uma grande confraternização, uma palavra que eu não canso de falar aqui hoje, o espírito da casa, né? Isso aí. A ideia do Automóvel Clube, desde o início, né? Desde quando ele foi fundado, foi isso. Foi de servir como uma sala de estar para o estado de Minas Gerais. É uma sala onde que os amigos se encontram, as famílias se encontram. Como aqui hoje é um encontro de amigos, né, para homenagear grandes personalidades, grandes pessoas de Minas Gerais. É isso aí. É isso aí. A gente fica muito feliz. Obrigadão. Sou da turma da Federal de 1970, e aí nós temos lá, eu tenho lá como
norte para mim, Teoclésia, Alice, Giboski, Carlos Alberto Reis de Paula. São meus colegas de turma, hoje, esse ano estamos fazendo 50 anos de formado, e eles foram para o Tribunal Regional, fizeram concurso do Tribunal Regional do Trabalho. Então, daí a minha ligação com o Tribunal Regional do Trabalho. O meu amor pelos meus colegas e pelo Tribunal. Jarbas, é uma homenagem dos amigos, e sobretudo você, né, aqui ao Zé Murilo, que só soma conteúdo ao Estado e ao Brasil, né? É, nós precisamos, na direção das instituições, de pessoas com espírito público, que trabalhem a convergência entre instituições, no seu próprio, na sua própria instituição, com o Estado, com a sociedade. E a Justiça do Trabalho é uma justiça especial. Então, eu acho importante ter uma pessoa como o Zé Murilo, que ele abre espaços para a Justiça do Trabalho se integrar mais, como já está acontecendo. Então, assim, a homenagem feita a ele é muito justa, assume o cargo principal da Justiça do Trabalho no Estado. Eu acho que as parcerias entre as instituições fortalecem a própria democracia, a prestação de serviços públicos. Prazer em vê-lo. Grande abraço. Obrigado. Obrigado. Estamos num dia de festa, o nosso homenageado, doutor José Murilo, presidente do tribunal, ele é uma pessoa muito dinâmica e promove a reunião das pessoas em busca do objetivo principal, que é a instituição Poder Judiciário do Trabalho. Para todos nós, né, da magistratura, da advocacia, e é num momento que está todo mundo muito tenso, muito triste, né? E esse encontro faz muito bem, né? E em especial para homenagear um homem de bem, como é o nosso doutor José Murilo, meu xará, do desembargador José Murilo Moraes. Com muita alegria que eu venho dar um abraço muito carinhoso a José Murilo, nosso presidente José Murilo. Eu faço pessoalmente, mas também em nome de todo o Poder Judiciário do Estado de Minas Gerais, porque o José Murilo é uma pessoa fantástica. E com certeza, na presidência do TRT, ele vai levar toda a sensibilidade que nós sabemos que ele tem para em prol da atividade, que é uma atividade de muita relevância, de muita importância. Então, que ele tenha muito sucesso e que seja muito feliz.